gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E o vídeo de hoje é mais um sobre cabelo, vocês adoram esse tipo de assunto. Hoje eu vou falar sobre um produtinho que salvou meu cabelo esse verão, por conta de mar, sol, piscina. Esse produtinho protege demais e auxilia com vários benefícios. É isso, gente, não esquece de já deixar seu like, se inscrever aqui no canal, me seguir lá no Instagram se você ainda não me segue. Bora pro vídeo! E como vocês viram na capa, o produtinho que eu vou falar pra vocês é sobre o BB Cream da Rubelita. Esse BB Cream é 10 em 1, ele é um leave-in, né, na verdade, com pantenol e ácido lático. E também ele conta com a tecnologia ATH. A tecnologia ATH, ela alinha, trata e hidrata o cabelo. Ele também conta com essa embalagem aqui, ó, super fácil de aplicar. Você tem também um negócio que você consegue girar se você quiser travar para não apertar na bolsa, em algum lugar que você for levar. E aqui você destrava para utilizar o produto. Bom, a embalagem é de 200 ml, eu acho um tamanho ok, sabe? Porque ele rende pra caramba. E vou listar os 10 benefícios dele aqui pra vocês. O primeiro deles é que ele repara os fios ressecados e danificados, possui agentes hidratantes e de condicionamento que melhoram a textura e a maleabilidade dos fios. O segundo é que ele controla o frizz com o tempo seco ou úmido, protege das agressões ambientais e evita que o cabelo arrepie. O terceiro benefício é que ele protege do calor do secador e da chapinha, forma uma película ao redor da fibra capilar, protegendo-a de altas temperaturas. O quarto é que ele suaviza e deixa um toque acetinado. Possui agentes condicionantes poderosos, amaciando e controlando. O quinto, que para mim é o mais interessante, que eu usei realmente por conta disso, é que ele protege do sol e mantém a cor com o filtro solar, extremamente leve, protege sem deixar o cabelo pesado, evita a oxidação causada pelo sol que faz a cor desbotar. Então eu gostei bastante dele porque ele é um protetor solar para o cabelo também. A gente acha que o cabelo não precisa, mas precisa sim. O sexto é que facilita a escovação e o uso da prancha. Com o cabelo mais suave e macio, ele facilita o deslizar da prancha ao escovar. O sétimo é que ele desembaraça, deixando os fios soltos e desembaraçados. O oitavo é que mantém o penteado por mais tempo. O nono previne as pontas duplas. E por fim, o décimo, ele controla o volume natural dos fios. Bom, os componentes dele é pantenol, vitamina B5, garante o efeito hidratante e prevenção de danos, melhorando o condicionamento de cabelos secos e danificados, reduzindo a formação de pontas duplas. Além disso, o uso do pantenol no couro cabeludo também auxilia no crescimento mais rápido dos fios, já que a ação restauradora faz com que os fios fiquem mais fortes e espessos. O ácido lático, essa tecnologia avançada tem o poder de reforçar a fibra capilar e proporcionar uma profunda multirreconstrução capilar até o córtex. E o modo de usar, você aplica o produto mecha a mecha nos cabelos lavados e úmidos, massageando por completo e a gente finaliza como desejar. Ele não tem enxágue, então ele também, como diz na embalagem, ele pode ser usado como proteção para chapinha e secador. Bom, realmente eu levei esse produtinho aqui para a praia, sem nunca ter usado ele e eu me surpreendi positivamente. Ele é realmente muito bom, até minha cunhada usou lá. Ele ajuda a desembaraçar, sabe quando você entra no mar e o cabelo vira aquele negócio, aquele ninho? Então, ele ajuda muito, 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 muito. Eu usei todos os dias e ele rende muito, ó. Eu usei por 5 dias seguidos lá na praia e ele foi usado acho que nem 2 dedinhos aqui. É realmente um ótimo produto, eu gosto muito dele. Toda vez que eu vou sair assim num lugar expor muito meu cabelo no sol, eu passo. E como ele não tem enxágue, você pode passar assim com o cabelo seco mesmo. Aqui tá falando pra você passar só com ele úmido ou molhado. Mas eu gosto também de passar com ele seco quando eu preciso ir pra piscina assim logo de uma vez. Ou sair pra ir pra academia e logo quando eu voltar eu vou lavar o cabelo. Eu sempre passo. Então eu tô gostando muito, muito, muito desse produtinho. Eu tô testando ele desde o dia que eu fui pra praia. Então faz mais de um mês que eu tô testando esse produtinho. Realmente eu tava esperando ver se eu gostava mesmo dele pra vir aqui indicar pra vocês, porque eu só indico coisas que eu realmente gosto. Porque assim, eu acho muita sacanagem eu vim aqui dedicar meu tempo pra indicar uma coisa que não vale nada, que não vale meu dinheiro e que não presta. E junto com ele eu também usei esse olhinho reparador da Rubelita. Mas eu vou fazer um vídeo de como eu estou finalizando meu cabelo, que vocês estão pedindo bastante. E eu vou falar um pouquinho mais sobre esse olhinho. Ele realmente é muito bom. Eu uso todos os dias nas pontinhas. Ele repara muito as pontas ressecadas. Eu gosto muito dele.
Bom, gente, e é isso. Espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo super rapidinho, mas para atentar vocês que seus cabelos precisam de cuidados também nesse verão, né? Por conta do sal, do cloro, desse sol que tá muito quente ultimamente, tá aquele sol assim, rachar o coco. E seus cabelos também merecem cuidados. Então, realmente é muito bom você investir num produtinho assim que tenha proteção solar pro seu cabelo. Hoje eu saí no sol. E passei o produtinho depois que secou, ó. Ele também deixa o cabelo bem brilhoso. Ele não deixa o cabelo pesado, e isso é muito bom. Porque tem produtinho assim com proteção solar que ele deixa o cabelo super pesado, super oleoso. Então, esse daqui é muito bom, que não deixa nesse aspecto. E eu vou deixar o link aqui na descrição para vocês adquirirem esse produtinho. Comentem aqui dúvidas de vocês que eu vou responder todo mundo, como eu estou fazendo em todos os vídeos. E espero que vocês tenham gostado. Não esquece de clicar em gostei, se inscrever aqui. Me seguir lá no Instagram, que me ajuda demais. A gente tá rumo a 3 mil seguidores e a 40 mil inscritos aqui no canal. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!